Bom, hora da liderança. Sou vereador do PSD. A gente vai ler aqui. Festa de aniversário de 38 anos na Igreja de Cristo Pentecostal, no Brasil, no bairro Parque Minha Lua. Foram 4 dias de festa. Estive lá na festa na sexta-feira, 7/6/2013. Pastor fundador da Igreja de Cristo Pentecostal, no Parque Minha Lua, pastor Assis Justino da Mota. E agora, quem está na igreja agora, é o pastor responsável pela igreja, Gilberto Rodrigues. Eu quero mostrar essa foto aqui, do fundador da igreja, quando ele entrou lá, pedindo ajuda para o povo, os evangélicos, por favor. Ele está trabalhando, foi um fundador da igreja, hoje tem 38 anos. E aqui, eles também estão com o pastor Gilberto, aqui. Os três lá, está vendo? Pastor Gilberto é o camisa branca, pastor Assis e o diácono que está lá. E aí, a gente tem que mais, quando a gente está triste na vida, está com problema, é procurar uma igreja, né? E também eu estive lá, uma festa da capela Santa Rita de Cássia, no bairro Valadouro. E aí, essa foto aqui, é onde que eles vêm da procissão, né? Vem com a procissão, aquele multidão de gente esperando a santa chegar, coisa muito bonita naquele local. Primeiro ano que eu fui lá, nessa festa. Esse aqui é o Pravete, né? Morador de lá há muitos anos. Por favor. Estou na festa com ele lá, tá vendo? Aí eu já tinha almoçado, minha barriga também é grande, porque eu já almocei, o almoço lá é muito gostoso. Tinha almoçado já. E aqui esse pastor, esse aqui, aqui o pastor, não, o padre, né? É o padre Luiz Fernando, e outro, até esqueci o nome desse padre. Conhece esse padre aqui, ó? Você que foi festeiro lá? Padre Benedito. Né? Padre Benedito Azevedo. Também lá. Fez uma festa, a missa muito bonita, celebrou a missa muito bonita lá. Eu esqueci o nome, é Benedito Azevedo. Aí diz que é padre Goiaba, né? Eu falei, deve ser plantador de Goiaba aí, né? Aí ele conta a história, não, mas é que ele é torcedor do Fluminense. Tem quase todo mundo dá risada lá. Então, ele pediu, eles pediram no microfone, que agradecer o prefeito Hamilton Ribeiro Mota, sobre aquelas estradas lá, que passou a máquina, mas só que passou até a capela. Dali para frente tem que passar também. E pediram que o cascalho, colocaram seco o cascalho, os carros na subida, eles não conseguem subir direito, fica derrapando. Mas pediram que o prefeito cascalhe aquela rua toda, porque lá mora muita gente, um bairro muito bom, muita gente boa lá. Peço vocês hoje, gente, que não é fácil. Você pode ser católico, vai na igreja evangélica, vai na igreja católica, não tem problema, não precisa passar a ser evangélico, vai para ver uma palavra de um pastor e também do padre. Que sem a palavra do pastor e do padre, nós não somos nada nessa vida. Vou dizer a vocês. E aqui também no Parque Meia Lua, hoje lá, hoje faltou pediatra no UPA do Parque Minha Lua. Só esteve em junho, faltou 5 vezes pediatra no UPA do Parque Minha Lua. Achei ótima a sua atitude, Zé Francisco. Somos até parentes. Vamos tomar conta daquele bairro. Vamos cobrar o prefeito. Porque cobrando é que nós temos resultado no Parque Minha Lua. Agora você acordou. Abre o olho.
porque não dá para nós ficar sem pediatra no Parque Melo. Obrigado a todos e volto depois na hora dos projetos.